Barbosinha vai para o ataque, encarou a marcação, sambando a marcação, corta do jeito que deu para lá o Marcelo, né? Marcelo. Essa camisa, eu vou te contar uma coisa. Essa camisa do Zuka tá meio brava. A bola, o Marcelo fez a proteção, ficou com a bola dominada, bateu pelo campo de ataque na direção do Maicon. Maicon dominou, pé direito na bola, lança por dentro, rende a linha divisória do campo. Lançou, cortou o Fabrício, Xuxa dominou, limpou para a perna direita, vai bater pro gol, espalma o César, rebota no gol, para fora! Chegou o Claudinei com o gol.